Fala pessoas, muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do canal. Bom, depois de tempos comentando, prometendo, tá aí ó, vou trazer para vocês hoje aí como instalar o menu de servidores, tá, que eu uso. Como vocês deram para ver aí, já tem um update, ficou bem legal, bacana. O Jamp disponibiliza pra gente, tá, 0800 aqui dentro do Evo Web. Alguns mods aí trazem como exclusividade, mas assim, não é exclusividade, é uma pessoa que se dá o trabalho de estar disponibilizando isso pra gente de graça, sem nenhuma cobrança, tá? O mínimo que merece aqui é o reconhecimento, pelo menos um joinha no post, pra ajudar o cara aqui, sem a gente usufruir do trabalho dele como se fosse nosso. Bom, galera, é o seguinte, eu vou mostrar como eu instalei aqui, tá? Porque realmente é meio confuso aqui o jeito de instalar. A gente precisa do V1 e precisa do V2 aqui para poder organizar tudo. Tá, o que que eu fiz? Baixei todos os arquivos e atualizei um por um. E ficou meio confuso aqui, eu até perguntei para ele como instala o mod Derby, tá? Porque ele disponibiliza um mod Derby aqui e vem um também em cada arquivo aqui no V1, né? No menu server V1 e no menu V2. E aí ele me respondeu, depois veio aqui e mudou aqui, ó, que a ordem certa é a gente baixar primeiro o update, depois o V1 colando aqui dentro, depois o V2 colando aqui dentro. Tá, vamos na prática aqui para não ficar meio confuso, que são muitos arquivos. Aqui dentro do V1 vai ter esse arquivinho aqui, ó, plate color, tá? Que ele vai fazer isso aqui. Ele vai mudar a coloração aqui, vai mudar o gramado aqui no fundo, tá? E os ícones também aqui, caso vocês queiram. Se não quiser deixar assim, quiser deixar no padrão, é só não colocar. Isso aqui não é obrigatório, não. Tá bom? Então vamos lá para não ficar meio confuso aqui a parada. Eu já baixei aqui, tá? O V1. Tá aqui, são esses arquivos aqui. Ele é 6.2 GB, bem grandinho, tá? Então vai demandar um espaço e no final fica com quase 9 GB o tamanho aqui do servidor completo. Então vocês vão precisar de um pouquinho de espaço. Deixa eu voltar aqui, depois eu volto nesse arquivo aqui. Bom, galera, então vamos fazer o seguinte. Primeiro eu vou mostrar como eu finalizei o menu de servidor, o servidor de menu, e depois, por último, eu vou fazer o Derby, que foi o que mais me confundiu, tá bom? Então vamos lá. Primeiro vocês vão baixar o servidor de menu, tá? Ele vai baixar e vai mostrar essas três pastinhas aqui. Módulos, Live CPK, que é onde vai ter aquele arquivinho aqui do plate color aqui, ó. Que é esse, opa, deixa eu voltar aqui. E o content, que dentro de content vai estar a pastinha Derby e menu de servidores, tá bom? Então vamos deixar o Derby por último aqui, vamos focar só no menu de servidores. Esqueci de explicar isso aqui, então a gente volta aqui, ó, dentro de V1 aqui, a gente vai ver que tem duas correções aqui para a UEFA Super Cup e também para a Eredivisie, tá aqui, tá vendo? Então eu baixei, são aqueles dois arquivos lá, tá? Eredivisie aqui e cadê esse aqui também, ó. Tá bom? Então é só pegar, colar aqui dentro, substituir tudo certinho, bonitinho, beleza? Esse aqui é aquele, a paleta de cores lá com essa parte aqui, ó, coloridinho, tá? Isso aqui vai dentro de Live CPK, quando vocês abrirem aqui, olha lá, e explicando o que vocês vão ter que fazer, beleza? Daqui a pouco eu explico ali, fica mais fácil. Então é só pegar esse aqui e colar aqui dentro de Live CPK, tá? Feito isso, ele vai atualizar aqui dentro, porque a gente já tem uma pastinha, tá vendo? Aí é só vocês colarem e ele vai fazer o update aqui, beleza? Essa pastinha menu também a gente precisa mantê-la aqui, fechou? Então a gente vê aqui no V1, tá? Já instalamos os três, esse aqui já foi, e aqui é o Stage Background. Stage Background, o que ele vai fazer? Quando você for jogar determinadas partidas, vou dar um exemplo aqui no Brasileirão. No Brasileirão vai ter, quando você iniciar um jogo contra, por exemplo, assim, você vai jogar contra o Santos de, eu sei que tem o Santos, Palmeiras, São Paulo e Corinthians. Sempre vai aparecendo, quando for o mando de campo desses quatro times, vai aparecer o fundo do estádio como background antes da partida, beleza? Aqui eles estão até pedindo para desativar, mas alguns arquivos ainda estão inclusos nesse V2, tá bom? Mas de toda forma já deixem lá, porque provavelmente deve sair um V3 daqui a pouco tempo, igual ele comentou lá. Então eu tenho tudo aqui salvo aqui dentro aqui do meu jogo, tá? Olha aqui, ó, menu server, stadium background aqui e Derby. Tá vendo? E a gente vai colocar esse season background aqui agora também. Beleza? Então aqui a gente jogou aqui dentro aqui, tá? Eu posso jogar aqui dentro de content, mod background aqui, depois vou mover tudo isso para lá para ficar mais fácil.
Ok? Eu vou fazendo tudo aqui por enquanto. Então aqui eu volto. Já fizemos a instalação do V1. Vamos fazer a instalação do V2 agora. Ok? Então dentro de Content, o que, que eu vou ter? Menu Server e Caesar Background. Só que antes aqui, tem um detalhe aqui, ó. Vamos abrir o arquivo de instalação aqui, ó. Antes de instalar o V2, tem uma orientação dele aqui para deletar essa pasta aqui, ó, Konami Cup, dentro de Menu Server. Tá bom? Então a gente vai lá dentro de Menu Server. Opa, peraí. Club Tournament, cadê? Club Tournament. E vamos deletar Konami Cup aqui, ó, tá vendo? Onde que tá a Konami Cup? Apaga ela. Aqui, ó. Certinho. E aí, depois feito isso, a gente volta aqui para parte inicial, ok? E podemos mover aqui substituindo tudo. Ok? Então o que, que eu estou fazendo? Colando aqui agora o V2 em cima do V1, substituindo os arquivos. Então já vou deixar isso aqui pronto para mover daqui a pouquinho. Tá? Então por último aqui ficou o Derby. Como eu informei lá no início, olha só aqui como ele explica aqui no... Olha lá, apertei coisa errada aqui. Close, cadê? Deixa eu esconder aqui o spoiler. Olha aqui, instalar nessa ordem, mod Derby, V1 e V2, ok? Então a gente vai voltar para a página principal aqui, deixa eu voltar aqui também no V1, olha lá, então o mod Derby Update é essa pasta aqui, tá? Derby, ok? Então o que, que eu vou fazer? Eu vou mover o conteúdo de V1 aqui para dentro, olha aqui, estou dentro de menu Server, Content, Derbys. Como vocês veem aqui, ó, tem uma diferenciação no nome, tá bom? Lá na frente a gente vai ver qual é o nome correto para ficar. Beleza? Então o que, que eu vou fazer? Vou só mover os arquivos sem fazer nada. Ok? Estou pegando dentro de V1 aqui, observem, para dentro do update. Beleza? Olha aqui, joguei aqui dentro. Ok? Não pediu para substituir nada. Beleza? Então a gente vem aqui, ó, conferindo. Está vazia, tá vendo? Dentro de V1. Então aqui eu estou na pasta update. Vou voltar aqui. Agora dentro de V2, Content, Derby, vou pegar todas as pastas e vou mover aqui para dentro, tá? Vejam bem que essa aqui é a pasta Update, onde eu acabei de mover um V1. Vou substituir tudo. Olha lá, deve demorar um pouquinho, tá? Olha lá, então ele está orientando aqui, depois que a gente vai deletar a pasta Konami, para a gente... aqui, ó, adicionar todas as pastas. Ele colocou Cider aqui, mas eu acredito que ele devia ser folder, né? Que ele devia colocar pasta. E mandar substituir. Ele tá falando para fazer backup, mas assim, se você tiver o zip, não vai fazer diferença, tá? Feito isso, a gente vai ter que ir no Cider agora, tá? Depois de tudo prontinho aqui, ó. Desculpa, galera. Tem um outro passo aqui, ó. O que que acontece? Tá tudo atualizado dentro de V1, né? Agora eu preciso mover essa pastinha lá para dentro de V1 aqui, tá? Dentro de menu Server, Content. Essa aqui tá vazia, tá vendo? Posso apagar. E vou colar aqui. Certinho? Lembra que eu falei que tem um erro de ortografia? Olha aqui, ó. Agora ele ensina, agora ele vai aqui, ó, ele vai falar para colocar isso aqui no Cider. Então a gente precisa colocar essas linhas no Cider. Essas duas aqui eu não vou entrar em detalhes, são storyboards diferentes, tá? Em um match day que o cara criou aqui para alguns times. Eu não vou entrar em detalhes disso não, mas vocês podem procurar aqui, ó, Match Day by Hammer, na pesquisa que vocês vão achar, é muito legal. Então não vamos perder o foco aqui do negócio não. Ok, se você já utilizava esse mod antes, você provavelmente já tem essas três linhas aqui, Derbys, Stage Background e Menu Server. Precisa adicionar somente essa aqui, ó. Só que se você não tiver, você copia as quatro, ok? Tem um detalhe, galera, a pasta tem que estar com o mesmo nome, vejam bem aqui, ó. Tá vendo? Aqui tá Derbys. Aqui tá Derby. Então vamos colocar um S aqui para não ter problema. Ok? Porque senão pode não funcionar. Qualquer errinho que der aqui não vai dar problema. Copie. Aqui tudo certinho, tá? E vamos lá na pastinha do jogo aqui, ó. Dentro de Cider. Eu organizo meu Cider dessa forma, tá vendo? Então eu deixo bem aparente assim para ficar mais fácil de localizar. O que, que vocês podem fazer? Se vocês quiserem colocar uma identificação como eu coloco aqui, por exemplo aqui, ó, comentário server, modo de gramado, vocês coloquem um ponto em vírgula que já vou iniciar a linha desativada, tá? E pode encher de tracinho assim igual eu aqui, ó.
Por exemplo, aqui, olha aqui para vocês verem o que eu fiz aqui, ó. Esses mods aqui não podem ser tirados da ordem, tá vendo? Eu já coloquei aqui, ó. Tá vendo? Então, eu coloco sempre o ponto e vírgula antes, um ponto e vírgula depois, e pode encher de tracinho aqui para separar. Colem aqui, tá? Olha aqui. Igual tava lá, eu simplesmente colei. Copiei e colei aqui, tá? Tem que apagar isso aqui, ó. Não deixem excesso de coisas nas linhas para não ter problema de não funcionar. Lembrem-se que lá eu acabei de colocar o S na pastinha, tá? É só salvar isso aqui. Aqui no... não precisa mexer em muita coisa. E se vocês olharem... eu fechei... não, tá aqui, ó. No arquivo aqui, ó. Aqui, ó. Ah, onde que tá aqui o negócio aqui, ó? Aqui, ó. Se você tá usando Stage Background, aqui não tá 100% compatível. Até a versão 3 ser lançada, tá vendo? Então ele tá orientando aqui a gente desativar colocando um ponto e vírgula aqui no início. Então o que que eu aconselho vocês fazerem? Seguir a dica dele, vem aqui, ponto e vírgula, desativa o Stage Background. Feito isso, salvou, tá pronto aqui. O que que vocês precisam fazer agora? Mover tudo aqui para dentro do... opa, cadê onde que tá? Aqui, ó. Tá dentro de V1, né? Mover tudo aqui para dentro agora do jogo aqui. Beleza? Então a pasta contente, você vai mover essas três pastinhas. Tá faltando aqui a... como é que chama lá? Stage Background, tá? Que eu não descompactei ela, mas eu já tenho ela aqui. Então é só mover aqui para dentro de contente as três pastinhas, tá? Vai estar aqui, ó, Derbys, Menu Server, Stage Background e Season Background aqui. Beleza? Então a gente depois tem que vir aqui, Live CPK. Vai mover as duas, tá? Menu e Health Arrow, tá aqui, ó, as duas, beleza? E vamos mover os módulos aqui para dentro de... opa, peraí, eu saí da pasta. Para dentro de módulos. Um detalhe que eu esqueci, galera, tá faltando um módulo aqui, ó. Eu vacilei aqui nisso aqui, ó. A gente tem que pegar os módulos do V2 e trazer aqui para dentro antes de transferir, tá? V2 módulos aqui, ó. A gente pode recortar, tá? E vem aqui dentro de V1. Aqui, ó. Vamos substituir, ok? Então são esses aqui que a gente vai utilizar. Aqui, ó. O menu server. O derby atualizado. Tem que ser o derby do V2. Tá aí o season background. Só mover aqui pra dentro. Eu já tenho os três aqui. Beleza? Uma coisinha que faltou eu falar para vocês que precisa ser feito no Cider aqui, agora que eu tô lembrando aqui, ó. É necessário a gente colocar essas duas linhas aqui, quer ver, ó? Deixa eu voltar aqui. Isso, eu preciso colocar essas duas linhas aqui no Cider, tá? Se eu ficar procurando demais aqui vai dar ruim. Então o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou dar um Ctrl F aqui, ó. Aqui, ó. Eu até deixei ele desativado aqui, ó. Eu não posso, ó. Tá vendo? Eu esqueci de desativar, de ativar ele aqui. Health Arrow. E também o menu, tá vendo? Eu acabei mexendo aqui, se ativar. Então vocês colocam aqui. Eu, no caso aqui, eu coloquei... é só tirar o ponto e vírgula, tá? Só se eles não estão repetidos aqui. Não, deixa eu ver uma coisa. Não, não estão repetidos. Beleza. Feito isso, olha aqui, ó. É só salvar, tá? Também tem, não esqueçam, tem que colocar isso aqui no Cider também, tá? Que se não colocar não vai funcionar. Feito isso, galera, tá instalado. É só correr pro abraço e aproveitar o jogo. Eu vou só abrir aqui rapidinho para vocês verem como é que ficou aqui. Mas assim, já teve no início do vídeo como é que tá o negocinho bacana, tá? Mas eu vou abrir aqui mais uma vez aqui só para finalizar. Já vou abrir dentro do jogo e já finalizo o vídeo aqui. Vamos lá. Olha aí, pessoal, então vamos entrar aqui, ó. Ó, primeira vez que vocês entram aqui no jogo, deixa eu fazer aqui pra vocês verem aqui, quer ver, ó. Ele vai dar problema, tá vendo? Só que o que acontece? Isso é uma particularidade que tem desse menu de servidores. Ele tem que ser atualizado. Então, uma vez que você entrou, ele vai bugar. Vocês voltem aqui, ó. Olha lá, ele já volta, já carrega o menu novamente, tá vendo? Olha só.
quando vocês estiveram jogando o campeonato, for funcionando normalmente. Isso aí é só em partida amistosa mesmo. Chegou aqui no meio, vai estar desse jeito, vai estar bugadona, vocês voltam mais uma vez e entra novamente, resolvido o problema. Beleza? Aqui no plano de jogo aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Tudo bonitinho, essas coisas aqui, cheio de firula aí mais uma vez, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Obrigado aí por acompanhar o vídeo, espero que tenha ficado claro. Isso aqui é muita coisa, muita informação. Espero ter conseguido informar da melhor maneira aí, beleza? Qualquer dúvida, comentem aí. Um abraço, valeu, tchau, tchau.